Skate Nation、Skate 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 Nation は私たちに。Program to gain cultural knowledge in the USA.La oportunidad de coger clases de inglés y aprender las costumbres y los hábitos de la gente americana. Faire de nouveaux amis et rencontrer les gens dans le monde du skate. Meet new people, meet people from the skate industry. Skate Nation Intercom. Skate Nation Intercom. Skate Nation Intercom. Skate Nation Intercom. Rapaziada, tá aqui ó, na aeronave, sentido Orlando.Que nós vai chegar lá, vai render vários conteúdos pra vocês aí. E é isso, a viagem vai ser muito louca. Já me segue no Instagram também, né? Pra ver os conteúdos aí, segue o Breno. E é isso. Pode ir pra que é isso mesmo. Eu ia falar o que ele falou, mas já falou, então deixa quieto. Então deixa que ele já tá falado. Meu sonho realizado aí, entendeu? Skateboard tudo nosso. Vai chorar. Não, chorar também não, mas... Story! 20 nuggets por 6 dólares. Agora, o que você quer? Black! Chega a ser brilhante. Nossa, ele é bonito demais, né? Mas você olhando aqui, você andando, é mais da hora ainda, a pista tá tudo perfeita. Dá pra dar tudo. Ah, quero andar de skate, me divertir. E faz cabeça, é lógico, né, mano? Andar de skate aí, ver o que acontece. Ah, mano, é sem palavras. Tá comemorando isso aqui com os meus amigos, tá ligado? Andando de skate, tá fora do brasa. Ah, é inexplicável. Skateboard, mano, é da hora. I'm fitted up. I'm in my car in the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. You see the drip, yeah, I'm fitted up. I'm in my car in the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Ooh, I've been on the flex since flex on. Overhood all in your eardrums. I ain't never scared like bone crush.
shade, that's a no. Go high, go low. Like spinning a 6-4-4. Cash money like 504. Ball like AD24. No sleep, need more. Pick it up. You see the drip, yeah, I'm fitted up. Hop in my car and I get it up. Pick it up, bag, yeah, I get the bucks. Pick it up. You see the drip, yeah, I'm fitted up. Hop in my car and I get it up. Secure the bike, yeah, I get the bucks. Pick it up. I'm a real one, my day one. Try speak up, can't say none. Try dig dirt, there ain't none. I make the money, then save up. 10, 80, my savings. Então, se você curtiu esse vídeo aí, que teve várias manobras do Gabriel Aguilar, do Curirim, do Breno, também do Filipinho e também do Caetano, várias manobras. Então, agradeço a todo mundo que participou do vídeo. Se você gostou do vídeo, deixa o like, é muito importante. Não se esqueça de se inscrever no canal e ativar as notificações. E vai ter muito vídeo vindo aqui na gringa, então vai acompanhando. Tem muito conteúdo da hora pra vocês aqui nos Estados Unidos. É nóis!